A paz de Deus com todos os irmãos. Hoje estamos aqui, irmão, dia 6 de abril, no casamento do meu irmão, né, Sérgio e Vanessa, né, irmãos. Já foi realizado o casamento no civil e agora aqui estão se preparando aqui, né? Os irmãos estão ajeitando a festa, né, irmãos. E vou estar mostrando para os irmãos como é que está aqui, tá bom, irmãos? Irmãos, aqui é o salão, é a terra mandada ali. Chegou no salão aqui. Os irmãos aqui, onde estão se preparando a festa, irmãos. Aqui tem o irmão preparando o bolo aqui também. Olha, irmãos, aqui. Servo de Deus ajudando a fazer um bolo. Só o irmão. O irmão fazendo um bolo, irmão. É. E tem as irmãs da decoração ali. As irmãs agora estão fazendo a decoração. O balão, o pai. Só glória. Só glória. O Sérgio, a irmã Vanessa. Tá contente, irmã Vanessa? Contente demais. Glória a Deus, por Deus. É. Olha o Sérgio lá. Vai fazer entrada. Os irmãos aqui. Opa, já. Já vamos já. Olha as irmãs. A irmã tá mexendo com a massa aqui no bolo. Deus abençoe. Agora vamos ali. As irmãs da cozinha aqui, ó. Eita. Olha, esse aqui é lá dentro. Esse aqui é o pai da noiva e a mãe da noiva aí. Cafezinho. Glória a Deus. Agora vem as irmãs aqui, estão na cozinha. A irmã. Como é o nome da irmã? Elza. A irmã Elza aí, irmãos. Tá aqui na cozinha, né? Fazendo o almoço, né? Ajudando a irmã. Ajudando a irmã e a irmã Dete lá, a irmã Dete. Boa, nós estamos aqui, estamos juntos. Só glória, irmã Dete. Glória a Deus, né? Então são os irmãos de Ribeirão Branco, irmãos, que estão aqui, né? Graças estamos a Deus. Aqui, Deus tem preparado, né? Deles estar aqui, né? Nessa festa. Preparação de Deus. Deus abençoe, irmãos. Amém. Glória a Deus. Ela vai estragar o look. Agora. E aí? Só glória, irmãos. Só glória, aleluia. Vou entrar filmando um pouco agora aqui dentro. Deus com todos os irmãos. Olha, irmãos, hoje dia 6 de abril, aqui em Capão Bonito, Deus concedeu grande vitória para o meu irmão. Está aqui o povo todo reunido. Olha a tocha ali, ó. Irmão João, só glória, irmão João. Salta os irmãos, então, fazer os amuletos. Olha os amuletos aí. Assim, pegou assim as vidas aqui, salta os irmãos. Celso, glória aí, Celso. Só glória. A irmã Sabrina. Olha os valentes aí. Só glória. Irmãos, graças a Deus, eu tenho concedido mais essa vitória na nossa casa, na vida do meu irmão. Está aí, ó. Parou. O irmão Galchito Acordão está aí com nós também.
Ó, o Ronaldo. Ronaldo. O pai da noiva, da irmã Vanessa. Coronel. Ei, meu Ronaldo, tá feliz, meu Ronaldo? Só glória? Oh, só glória. Deus é bom, né? Festa dessa. Verdade. Então é isso, irmãos. Deus é bom, Deus é maravilhoso. Tudo preparação de Deus, que Deus tem preparado. Olha, irmãos, Deus tomou os anjos e fez esse movimento de exaltação na vida do meu irmão. E creio que Deus fará na vida de muitos que estão esperando a grande vitória da mão de Deus também. Muito feliz e contente com todos. Né, por ser preparado toda essa irmandade para estarmos aqui, né, se alegrando na grande vitória que o Senhor tem concedido à nossa casa, promessa de Deus, que Deus, né, traria ainda os que estavam parados, desanimados, né, ele traria para a graça de novo, e assim Deus fez na vida do meu irmão também, né, tirou ela do mundo, preparou o seu casamento e hoje estamos aqui dando glória a Deus. É, mas... é. Sérgio, salve, irmão. Hein? Esse é o irmão, meu irmão Sérgio. Você preparou o seu casamento. Só glória, Sérgio. Então é isso, irmão. Deus abençoe a todos. E as vitórias que Deus vai preparando, mas Deus está trazendo para a irmandade também. Muito feliz e contente de todas as preparações de Deus. Continua orando por nós, aqui estaremos orando por todos. A paz de Deus. Só glória, irmãos. Ó, o pai aqui. Salve, irmão Beto. Ó, irmão Gauchito. Só glória, irmão Gauchito. Hoje nós vamos tocar um pouquinho com o Gauchito. Glória a Deus, ó, a sanfona dele, que tá ali já, irmão, sanfona do Chico, os violão, e é, só glória a Deus. Ó, a moeda aí. Ó, o tio Nelson, ó, Luísa, ó, o tio Lourenço, ó, o primo Douglas, a minha avó. Toda sua glória por aí? Eita! Só glória. Só glória. Ó, a mãe aqui. Mãe, salta os irmãos, mãe. Só alegria, né, mãe? Glória a Deus. Ah, irmão Noel aí, ó. Bom, Manoel. Bom, rapaz do céu. Amém, filho. Aí, irmãos, abençoe. Já vou aí, Noel, já vou aí, ó. Olha os irmãos aqui. Só daí. Glória a Deus. Só glória, irmãos. Só glória. Eita, Deus. Ó, Joel, tá com sono já, Joel. Eita Deus, olha o pai. Não pegou vocês aqui? Gravou ela, que é grave ela. Ó. Ei, irmão, só glória. Irmão, só glória, hein? Mateus cortou. Amém. Saudação, paz e Deus. Ó, o meu macho aí, ó. Ei, meu macho. Paz e Deus, ó, um violeiro aqui de Ribeirão Branco. Pão na viola também, servo aqui, né, irmão? É só glória. Só glória, irmão. É só glória. É, eles são de Itapeva, né, irmão? Santo Deus, hein? Itapeva, irmão. Tem Itapeva com nós aqui, Ribeirão Branco. E é só glória hoje. É só glória. Lá, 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 lá.
vocês, eu vou fazer um vídeo. Paz, Deus. Irmão Vanildo. A paz, oh, eu sobrou ali, irmão Vanildo. Graças a Deus. Deus abençoe. Nosso convidado de honra, nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo. Thank you.
Nossa,
Thank you.
Glória a Deus. Como diz nosso irmão Nirei, né? Chegando aí o ônibus aí, o pessoal de Ribeirão Branco, o casamento da irmã Vanessa, que Deus a preparou. Pessoal de Ribeirão Branco, veio compartilhar com nós aqui essa maravilhosa festa aqui, no casamento da irmã Vanessa. Que Deus abençoe grandemente cada um, a presença de cada um deles. Que Deus abençoe muito. É, irmãos. É com grande honra, com grande prazer que a gente está recebendo os irmãos aqui, nesse dia, nesse maravilhoso dia. Que Deus abençoe a todos, né? Que Deus abençoe os que puderam vir, os que não puderam também. Os irmãos entrando aí, chegando. Está todo mundo chegando aí, né? Isso tudo é para a honra e glória do Senhor. Maravilhosa festinha do casamento do irmão Sérgio, da irmã Vanessa, aqui em Capão Bonito, onde Deus a preparou essa união, obra de Deus na vida desse povo, né? E a gente só tem que agradecer e glorificar a Deus por tudo, né, irmãos? Quero agradecer, desde já agradecer a presença de todos que se encontra aqui, dos irmãos que estão acabando de desembarcar do ônibus aqui de Ribeirão Branco, nossa Damir ali no carro. Isso é com grande prazer mesmo estar recebendo a Irmandade aqui, né? Desse dia. E que Deus abençoe a todos. Vamos aqui tirar as coisas aqui, tirar as bagagens do ônibus. Bastante coisa. Santo é Deus, irmão. Maravilha. Poderoso Deus. Paz de Deus, meu irmão. É hora de na espião. Lá atrás também tem um. Tem mais dois. Olha, irmão. Não foi deixado o pneu que foi pra lá só. Poderoso Deus. Aí, irmãos, as coisas do carro, do ônibus, as coisas tudo na preparação de Deus aí, irmãos. Maravilha, né, irmãos? Tudo na preparação de Deus. Os irmãos vêm se alegrar com a gente aqui, né, irmãos? Nesse dia. Esse dia abençoado. Estamos aqui, os irmãos. Vem se alegrar com nós, poderoso Deus. Só glória. Só glória, irmãos. Glória a Deus. Os irmãos tirando as coisas do carro aqui, do ônibus. Trouxeram bastante coisa, irmão. Muitas coisas mesmo trouxeram. Nessa pra preparação dessa festa. Coração desse casamento, irmãos. Que Deus abençoe a cada um, né, irmãos? Que Deus abençoe a cada um dos irmãos, né? Grandemente. Que Deus multiplique na vida dos irmãos, né? Que Deus dá em dobro na vida deles. Maravilha, irmãos. Oi, irmãos, irmãos tirando. Todo mundo agarrado, tirando as coisas do ônibus aqui. As irmãs também agarrando, tirando os trem, o carro. Maravilha, poderoso Deus. Glória, Senhor. Glória, Pai amado. Obrigado, Senhor, por tudo. Por tudo, né? A gente te agradecendo, Senhor, desde já, pela presença, o amor e o carinho de cada um, né? O amor e o carinho de cada um dos irmãos, né? Da Irmandade, que veio compartilhar com nós essa maravilhosa festa nesse dia, né?
e que Deus abençoa grandemente cada um e multiplica na vida de cada um dos irmãos. Deus a preparou, irmão. A preparação de Deus preparou essa chácara. Muita coisa, irmão. Ainda tem mais coisa para tirar aqui. Senhor da glória. Muita coisa aqui ainda, irmão, para tirar do ônibus aqui. Bastante coisa, irmãos, para tirar do ônibus. Poderoso Deus. Santo é Deus. Poderoso Deus. Bastante coisa, irmãos. Misericórdia. Deixa eu ajudar também, irmão. Não, irmão? Mãozinha. Ixi, irmão. Olha o bolo, irmãos. Olha o bolo, a preparação, irmão. Olha os bolos aí. Os irmãos rostos também, irmão. Quem que vai comer aqui? Eu não vou. Poderoso Deus. Glória, Senhor. Olha o bolo aí. Olha os irmãos pegando o bolo aí. Os irmãos carregando o bolo. Olha o tamanho desse bolo, irmão. Poderoso Deus. Glória a Deus. Glória, Senhor. Com muito amor, com muito carinho. Recebendo a irmandade aqui. Os irmãos dedicaram, né? Dedicaram o tempo deles, né? Pra estar vindo aqui compartilhar com nós essa maravilhosa festa aqui. É tudo na permissão de Deus. Né, irmãos? Tudo na permissão de Deus. Sem a permissão de Deus, nós não fazia nada. Nós não faria nada aqui, né, irmãos? Tudo na permissão do nosso Senhor. Pai, Rei da Glória. Poderoso Deus. Olha o irmão levando um bujão de água aí. Glória a Deus. Santo, santo, santo és tu, Senhor. Pai amado. Deus de misericórdia. Deus a preparou essa chácara aqui, irmão. Onde vai ser a recepção do casamento da irmã Vanessa. Maravilha, irmãos. Maravilha. Né? Só Deus na misericórdia dele. Né? Estamos juntos aqui. Deus a preparou, irmãos. Olha. Tudo na preparação de Deus. O irmão Sadami aí, o pai de novo. Os irmãos aí. As irmãs. Coisa maravilhosa, né, irmão? Coisa maravilhosa, tudo. Tudo na preparação de Deus. Tudo na preparação de Deus, né, irmãos? Olha o salão. Toda a irmandade, que Deus abençoa cada um. Que Deus abençoa cada um dos irmãos que saíram das suas casas, né, irmão? Para vir compartilhar com a gente aqui nesse dia. Que Deus abençoe a todos.